recebe na frente o Scarpa. De primeiro, cruzamento por baixo, buscava o Fred. O corte feito pelo Rafael Henriquez. Também no PFC Internacional. Muito bom saber que você está conosco em todas as partes do mundo, curtindo aqui Bangu e Flamengo. Muita vibração do Rafael Henriquez, né, ao desarmar o Marcelo Cirino. Do Wellington Silva com velocidade, Fred vai fechando pelo meio, ele olhou para a área, fez o cruzamento, corte feito pelo Rafael Henriquez. Gustavo Scarpa viu muito bem o apoio do Wellington Silva, busca espaço, levou vantagem na marcação sobre o Léo Garcia. Wellington Silva rolou para trás, estava buscando o posicionamento do Fred. Ali do Rafael Henrique. Uma caneta em cima do Montijo. Consegue o cruzamento fechado. De cabeça, Rafael Henrique se coloca para a linha de fundo. Ricardo sai em velocidade, carrega o Botafogo lá pelo lado direito. Ribamar da área, vai chegando também o Salgueiro. Olha a bola para o meio. O corte do Rafael Henrique e ninguém alcançou Luiz Ricardo.
fecha todo no seu campo de defesa, vai tocando o Botafogo, girando essa bola da esquerda para a direita, aí Luiz Ricardo, a bola para o meio, Rafael Henriquez. Mais uma vez o Luiz Ricardo. Levou vantagem na dividida, já dentro da área, o cruzamento era fechado, a bola foi para fora. Depois do desvio na cobertura do Rafael Henriquez. Presença ofensiva, tentar chegar ao gol, mudar o panorama que se indicava no jogo. Vamos deixar ali. Olha essa bola para o Salgueiro, já dentro da área, foi travado pelo Rafael Henriquez.